Salmo 47. Deus, o Rei de toda a terra. Ao mestre do canto, um salmo dos filhos de Corá. Nota de rodapé 1. Esse salmo data da época da monarquia israelita e foi composto para uso da liturgia do templo. Nos momentos das grandes celebrações como a festa dos tabernáculos. Levítico capítulo 23, versículo 34. Ocasião em que Salomão dedicou o templo. 1 Reis capítulo 8, versículo 2. Em grande cortejo, versículo 5, Salmo 24 e Salmo 68. Posteriormente, esse mesmo salmo foi usado nas sinagogas, nas comemorações litúrgicas de Rosh Hashanah, o Ano Novo Hebraico, normalmente comemorado no Ocidente, durante o mês de setembro. A igreja primitiva, de forma muito apropriada, passou a louvar o Senhor com este salmo nas celebrações da ascensão de Cristo. Povos todos, batei palmas, aclamai a Deus com vozes de alegria, pois o Senhor, o Altíssimo, inspira reverência, é o grande Rei sobre a terra. Ele submeteu os povos ao nosso poder e as nações colocou sob nossos pés. Nota de rodapé 2. O Senhor de toda a terra determinou o destino do seu povo eleito. Salmo 146, versículos 5 ao 7. Este salmo está intimamente vinculado ao Salmo 46 e 48 e tem os três o objetivo de fixar didaticamente na mente do leitor a verdade máxima de que Deus é o grande Rei, que chamará para si súditos de todas as nações e formará seu povo, com o qual viverá por toda a eternidade em paz e felicidade. Portanto, somente Deus merece os louvores de todos os seres que vivem na terra. Salmo 105, versículo 6, Salmo 138, versículo 4, Êxodo capítulo 9, versículo 29. Êxodo capítulo 15, do versículo 1 ao 18. Êxodo capítulo 19, versículo 5, versículo 6. Deuteronômio capítulo 7, versículo 6. Deuteronômio 14, 2. Isaías 41, 8. O título Grande Rei foi empregado impropriamente por muitos governantes e imperialistas da Síria. 2 Reis capítulo 18, versículo 19. Pois o temível, justo, magnífico e altíssimo são títulos e atributos que só encontram perfeito significado na pessoa do Senhor. 2 Samuel capítulo 5, versículo 17 ao 25. 2 Samuel capítulo 8, do versículo 1 ao 14. 2 Samuel capítulo 10. Gênesis capítulo 14, versículo 19. Salmos capítulo 45, versículo 4. Salmo 68, 35. Salmo 89, 7. Salmo 99, 3. Salmo 119, 9. Ele escolhe para nós a nossa herança, para o orgulho de Jacó, seu bem-amado. Nota de rodapé 3. A herança do povo de Deus é a terra prometida, tanto na figura terrena de Canaã, quanto em nossa morada eterna. Gênesis capítulo 12, versículo 7. Gênesis 17, versículo 8. Êxodo capítulo 3, versículo 8, Deuteronômio capítulo 1, versículo 8, Jeremias capítulo 3, versículo 18, Salmos 14, versículo 7. Pausa. Deus subiu entre os brados de adoração ao som da harpa. Ele, o Senhor. Cantai louvores a Deus, cantai. Cantai louvores ao nosso Rei, cantai. Nota de rodapé 4. O centro deste salmo retrata a ascensão litúrgica do Senhor ao templo, representada na época pela entrada da arca, cortejo para o templo, com um toque solene do chofar, trombetas ou trompas feitas com chifre de carneiro. Salmo 98, versículo 6. Êxodo capítulo 19, do versículo 16 ao 19. Josué capítulo 6,
versículos 4. A arca simbolizava o trono de Deus. O templo era a representação terrestre do perfeito e eterno palácio celestial. Salmo 24 e Salmo 68. O verso 5 pode ser transliterado a partir do original hebraico desta forma: Alá El Ohim Bitrua Adonai Bekol Shofar. Porque Deus é o Rei de toda a terra, cantai louvores com harmonia e arte. Deus reina sobre as nações. Deus está assentado em seu santo trono. Os príncipes dos povos reuniram-se como o povo de Deus de Abraão. Pois a Deus pertence os soberanos da terra. Ele é soberanamente maravilhoso. Nota de rodapé 5. Deus está assentado soberanamente no santíssimo lugar do templo celestial e controla o governo de todo o universo. Jeremias capítulo 17, versículo 12. Essa verdade é enfatizada no último livro da Bíblia, Apocalipse capítulo 4, versículo 9, versículo 10. Apocalipse capítulo 5, versículo 1, versículo 7 ao 13. Apocalipse capítulo 6, versículo 16. Apocalipse capítulo 7, versículo 10 ao 15. Apocalipse capítulo 19, versículo 4. No final dos tempos, todas as nações da terra reconhecerão que o Deus de Israel é o único grande rei da terra. Salmo 3, versículo 3, Isaías 2, versículo 2, Isaías 56, versículo 7. E assim se cumprirão todas as profecias reveladas a Abraão e aos profetas. Gênesis capítulo 12, versículo 2, versículo 3. Gênesis capítulo 17, versículo 4 ao 6. Gênesis capítulo 22, versículo 17 e versículo 18.